Jogo da Aranha. Atenção. Câmara de Mestre dos Máximos iniciando queda do planeta. Exatamente como eu calculei. Caiu esse MS1 lá. Raio EFMR posicionado. Comando. Magna Pulso. Força máxima. O quê? Megatron, nossos sistemas caíram. Eu não enxergo mais nada. Mande todas as unidades voltarem para a base. Os Maximals devem estar preparando um ataque. Rhinox, o que está acontecendo? Eu estava fazendo uma simulação estratégica quando tudo escureceu. Magna Pulse, todos os nossos sistemas caíram. Provavelmente os Predacons. Eu vou avisar os outros. Tente reativar o sistema. Sombras dos Máximos e dos Predacons desativadas. Calcule a zona de pouso da câmera de inércia. Calculando. Coordenadas 883-5742. O que é que você está aprontando? Você? Mas que coisa interessante. Então era aqui que você estava se escondendo? Confortável de uma maneira idiota. Esfria as engrenagens, grandalhão repugnante. Eu não passei esse tempo todo procurando o seu covil só para destruí-lo com você. Precisamos conversar. Estou ocupado com uma pesquisa importante para Megatron. Eu não tenho tempo para conversa. Eu diria que você está tentando roubar uma câmara de inércia e talvez reprogramar a indefesa protoforma máximo para que se torne um Predacon. Leal a você, é claro. Puxa vida, você me desmascarou. O que vai fazer exatamente a respeito? Hora de ajudar, é claro. Chegou mais um dos nossos guerreiros, Max. Tigertron chamando a base. Tigertron chamando a base, responda. Estamos sem comunicação. Precisamos chegar à câmara antes que os Predacons aí. Você é muito inteligente. Não é à toa que Megatron tem medo de você. É por isso que você está me ajudando a traí-lo? Megatron é poderoso, mas inferior.
Eu seria uma líder muito melhor. Além disso, você é tão lento. Sequenciadores de DNA ativados. As sequências de ativação já se iniciaram. Eu preciso trabalhar depressa.